pessoal, e aí, tudo bem? Tudo tranquilo? Maravilha? Vamos que vamos? Então, como eu já estava no vídeo anterior, né? Eu tentei fazer a coleta dos peixinhos aqui na tilápia, né? E cara, botar lá na cachoeira, lá em cima, e a natureza agiu mais rápido do que eu, né? Ela deixou a água escoar e levou os peixinhos cachoeira abaixo. Infelizmente, a liberdade só é deles, né? E quem manda é o cara, né? A gente não interfere nisso. Aí agora eu vou fazer a segunda coleta dos bitelinhos para botar lá em cima na cachoeira, ok? Vamos acompanhar isso aí? Vamos que vamos? Então, gente, aí eu peguei a água com a biologia, né, do local. Vou pegar os peixinhos. Como aqui a água é natural, não tem jeito, vem da natureza, não tem nenhum tipo de produto. Brota do chão e vira isso aí, ó. Entendeu? Acredito que eles vão tirar onda lá, hein? E vai ter depois, ficando bonito, aquele vídeo espetacular. Show? Então vamos lá, né? Vamos tentar fazer essa coleta do bitelinho da cachoeira de cima do lago, primeiro lago, ok? Vamos lá. Então, pessoal, aí, tô com uma galera juvenil, só juvenil, molequinho pequenininho, bitelinho, já tem a biologia natural lá em cima, né? Então agora eles vão, acredito, né, como eu já falei anteriormente, eu sou um cara que tô começando a mexer com isso, né? Então eu tô aprendendo, posso errar, mas a certeza que eu tenho é que eu queria acertar, e aí tá aí. Bonequinhos vão lá pra cima, né? Os biterinhos. Ai, olha, quanto? Só que os maiorzinhos estão lá embaixo, né? Como vocês já sabem, eles procuram, né? Os juvenis, eles são mais afoitos. Os maiores, eles são mais precavidos, né? É a experiência da vida. Não é isso? Então vamos lá em cima agora. Vamos fazer uma caminhada longa. E espero que minhas costinhas aguentem. Valeu, galera. Vamos lá, então. Então, pessoal. Então, tô subindo agora, né? Vou lá em cima, na cachoeira de cima, fazer a soltura da segunda leva dos bitelinhos. Valeu? Vamos lá. Vamos ver como é que fica isso aí. Um abraço. Vamos lá. Então, pessoal, aqui é a subida, né? Tô indo lá pra cima. Esse local, rapaz, é de uma beleza extraordinária. E a energia que ele transmite, né? Eu não sei de onde vem e por que vem. Mas é muito bom, muito bom. Faz bem a alma, faz bem o corpo. Quisera todo mundo poder curtir um pouquinho disso. E vale a pena, cara. E o sacrifício que você faz, que não é sacrifício, né? É uma atividade física que você faz, ela só te engrandece e te ajuda no teu dia a dia. Vamos lá. Estamos subindo, como combinado. A caminhada, ela é assim um pouco desgastante fisicamente, mas espiritualmente é muito boa, muito legal. Bom, tô levando os bitelinhos. Olha, o saquinho furou. Eu tenho que chegar o quanto antes na cachoeira.
tá? Pra botar eles adaptados à temperatura da água, né? Enfim, então vamos curtindo junto. Desculpa pela fala ofegante, mas vale a pena a gente trocar essa ideia, porque, como falei anteriormente, isso aqui é um local de muita energia. Não dá para calcular, só sentindo, só vindo e vibrando. Falou? Então eu tô subindo, lá a gente se fala. Pessoal, ok? Estamos chegando aqui na cachoeira de cima, como eu costumo chamar, né? Enfim, vamos fazer a soltura dos nossos biterinhos de cará e tilápia. E vamos ver se a adaptação dele vai ser legal, ok? E que tudo corra bem, né? E que a natureza, mais uma vez, seja preservada. Ô, rapaz, olha nossa cachoeira como é que tá. Olha que coisa. Olha que água. Olha que queda. Isso faz parte do planeta. Faz parte do cuidado. Faz parte do nosso pensamento. Pessoal, é isso aí. Primeira tentativa, não deu certo. Tô na segunda tentativa. E se a natureza quiser depois levar também, pode levar, não tem problema. Faz parte, né? Nós estamos aqui para, né, participar dessa situação toda, que é cuidar da natureza. Mas acredito que dessa vez vai ficar, tá bom? Foi feito um servicinho aqui na, né, ali na saída, no esgotamento da água, né? Você vê que a água está bonita, formosa, marruda, enfim. Cara, não tem local melhor para esses bitelinhos ficar. Aí, olha o sol aparecendo, aí. Até isso, cara, até isso. Num dia de chuva no Rio de Janeiro, olha o que tá acontecendo. Vem sol. E então, como fala, né, aquele cara do canal Natureza Local, se inscreva, bota o sininho, bota um comentáriozinho que é sempre bom pra gente poder dialogar, né? E vamos que vamos, e aquele abraço, hein? Ó.